Olá pessoal, eu vi com mais uma notícia do mundo dos famosos. E a cantora MC Loma postou um vídeo nas suas redes sociais após uma polêmica, pessoal. MC Loma confirmou sim que está grávida. E além disso, ela disse que sabe quem é o pai do bebê. Ela que recentemente não está namorando, nem um relacionamento sério, disse que esse bebê é fruto de apenas uma ficada, pessoal. Ela ficou com uma pessoa e ficou grávida, mas essa pessoa já sabe. E antes de começar o vídeo, eu quero pedir para você que está assistindo, deixar um joinha, se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Vamos assistir o vídeo? Vindo aqui, né, que eu falei que ia me pronunciar, deixei até vocês um pouco preocupados, mas me perdoem. Gente, o que já tá rolando aí, né? E eu só vim confirmar pra vocês, eu tô grávida, gente, mas eu sei quem é o pai do meu filho, o pai até já sabe, eu já até falei pra ele, eu sou uma pessoa solteira, né, não namoro, minha gente, então foi de um ficante que eu fiquei e eu engravidei, mas tô muito feliz, tô super feliz, foi um choque pra mim no começo, mas fiquei feliz, minha gente. Meu pai, minha mãe, já sabem também, toda a minha família, né, que estão do meu lado, que vocês estão acostumados a acompanhar no meu Instagram das meninas, já sabem. A reação do meu pai e da minha mãe foi ótima, eu estou até ansiosa.